O período que antecede a chegada das férias traz um alerta para pais e responsáveis que têm filhos pequenos. Isso por causa da manutenção do calendário de vacinação. A atualização do cartão é necessária nesta época do ano. O aviso é claro e chama a atenção para um dos cuidados com a saúde: a atualização do cartão vacinal, principalmente o das crianças. As cadernetas de vacinas em mãos significam que as filhas da Marcela estão imunizadas e para a secretária administrativa estar com a documentação vacinal das meninas em dia é questão de consciência e educação. O cartão das minhas filhas está atualizado, me preocupo muito em manter ele dessa forma, né? Eu acho que além de uma questão de prevenção é uma uma questão de educação, né? Sanitária, uma, uma um costume, né, que a gente vai educando as crianças desde pequena para que elas também, quando maiores, não se esqueçam. É, os adultos também acho que é bem importante manter o cartão atualizado, né, para prevenir e tudo e acabar cuidando do próximo, cuidando de si, cuidando do próximo também. O cartão vacinal permite ao usuário do SUS, Sistema Único de Saúde, saber quais vacinas já tomou e, ao mesmo tempo Possibilita ao Estado acompanhar o nível de imunização das pessoas. Neste período de férias, sobretudo em praias brasileiras, aumenta o risco de contato com agentes infecciosos. É o que alerta este professor de enfermagem. Acontece que com o final do ano, as férias de dezembro, as férias de janeiro, né, o carnaval. Já também é, se aproxima, as pessoas tendem a viajar mais. Então elas procuram outras cidades, outros estados e até mesmo outros países. Né? E quando nós nos deslocamos, estamos em contato com outras pessoas, há um risco maior de nós termos contato com agentes infecciosos que não estão presentes na região onde a gente geralmente fica. Então isso é muito importante que. Com o cartão vacinal em dia, eu tenho uma chance muito menor de adoecer e caso eu venha ter contato com algum vírus, alguma, com alguma bactéria, né, que a gente já tenha vacina disponível, que essa infecção ela não venha de uma forma grave, né, que o nosso organismo consiga reagir de uma forma muito melhor. A meta recomendada pela OMS, a Organização Mundial da Saúde, é de que 95% dos brasileiros sejam vacinados. Porém, um levantamento recente do Ministério da Saúde aponta que apenas metade da população está com o cartão vacinal atualizado até o momento. Um cenário alarmante para um país que já foi considerado um exemplo global em quesitos de imunização. O professor ainda ressalta que os cuidados devem ser redobrados, já que surgem novas cepas da Covid-19. O Ministério da Saúde já identificou o surgimento de outras cepas né, subvariantes do vírus da Covid-19. Então, houve até uma recomendação recente, é a menos de duas semanas, para que pessoas com 60 anos ou mais e pessoas imunossuprimidas recebam uma dose adicional de vacina contra a Covid-19. E o objetivo é justamente aumentar a proteção dessas pessoas contra esse vírus que, embora a pandemia tenha passado, o vírus permanece, assim como o vírus da gripe e de outras doenças.